Gênesis 4, 26. E a Sete, mesmo também nasceu um filho. Olha que lindo isso aqui. E chamou o seu nome Enos. Então, essa parte linda aqui, ó. Você começou o quê? Começou a invocar o nome do Senhor. Isso é o que está na versão em português. O hebraico traz a expressão ruhal. A tradução, et ruhal likiror beshem Adonai. Aí tem um as aqui que esqueci de ler o as. Em seguida começou a chamar em nome do Senhor. Ok. Começou a chamar em nome do Senhor. Beleza. O hebraico diz isso. A Septuaginta vai dizer o seguinte. A expressão rutos é o pisem com o significado de nessa esperança. Já mudou. Quando chegou aí, como nesta esperança, o Senhor. Beleza. Aqui lá em cima com trás. Relata o seguinte significado. Aí começou o que? A profanação. Começaram a profanar o nome do Senhor. Agora, o que levou Áquila e Símaco a isso? Se a Septuaginta, vocês fazem uma recensão em cima da Septuaginta, a Septuaginta não vai trazer a expressão de profanação. Mas só que eles encontraram alguma coisa relacionada à profanação. Talvez no tempo de Áquila e Símaco, talvez no período ali está existindo a profanação, então eles quiseram pegar um suporte para dizer que estavam, não era, já, a profanação já existia desde a antiguidade. Bom, conclusão. Afinal, o vocábulo hebraico ruhal é do tronco rofal. Agora vem a questão, gente. Vou voltar aqui para vocês entenderem um negócio aqui em hebraico. Para mim dizer que aqui em hebraico significa começou a chamar em nome do Senhor, eu tenho que dizer que esse verbo aqui em hebraico é do tronco rofal. Dizem que esse verbo aqui, que está no texto hebraico, no códice, é do tronco rofal. O interessante é que acaba sendo o rapax legomeno. Uma única atestação desse verbo no tronco rofal. Aqui eu vi uma tendenciosidade dos lexicógrafos e gramáticos. Vou explicar por quê. Pois se o mesmo for do tronco rofal, vou explicar isso na lousa, tem que ser do tronco fraco. Vou explicar aqui. Eu falei isso aqui no início, uma hora. O tronco fraco, nós temos o verbo lá, ruhal. Ruhal, isso aqui. Aí vem, para ser do tronco fraco, da classificação dos verbos ain vav. Então, estou dizendo que isso aqui pertence ao ain vav, para chegar no tronco rofal. Vou colocar do jeito que as gramáticas estão falando. Aí eu vou discordar. Vamos lá. Para que assim se tenha a matre, ruhal. Isso aqui é a matre. Isso também é a matre. Vamos lá. Com uma segunda letra do vocábulo, que no caso aqui é o vav, a segunda letra do vocábulo. Entretanto, agora vem a minha análise. Minha conjunção coordenativa adversativa. Entretanto, para isso, teria que ser necessário que o vav, que é essa consoantezinha aqui, pertencesse ao radical. Radical, que o verbo ele é triconsonântico. E sabe qual é a raiz desse verbo aqui, ruhal? Não é com vav, o raiz é halal. Olha a diferença aqui agora. Essa é a raiz, ó. Segunda consoante do vocábulo, não é uma gutural, não vav, é um lamed. Para eu dizer que isso aqui está no tronco rofal, eu teria que dizer que isso aqui é o tronco rofal, isso aqui é o verbo fraco. Não é. Por quê? Porque a raiz não tem vav, a raiz é lamed. É labial. É tronco forte, não é tronco fraco. A exegese judaica, o que que acontece? Eu acabo discordando. Então não é começou a invocar. Olha como vai ficar a tradução. A exegese judaica, ruhal, tem ruhal no sentido de profanado. A própria exegese judaica. Embora a construção é absolutamente agramatical, essa construção aqui, a do rofal, é agramatical, não tem como. Aí tem outras referências bibliográficas que vai dizer o mesmo que eu pude analisar. Então, nasceu Enos, a partir dali começou o quê? Não é invocar, a profanar o nome do Senhor.